Recentemente, Cleo Loyola usou suas redes sociais para debochar da prisão de Nego Di, lembrando os seguidores de um incidente passado em que o humorista teria zombado de Xangô, pai de santo de Cleo. Segundo Cleo, Nego Di teria feito comentários desrespeitosos sobre Xangô, o que motivou Cleo a realizar uma oferenda pedindo justiça. Ela afirma que a justiça divina finalmente se concretizou com a prisão de Nego Di, insinuando que o destino do humorista foi resultado de suas ações passadas. Vocês lembram do deboche que o Nego Di fez, é? Com meu pai Xangô? Dizendo que Xangô ia xangozar? E é claro, gente, que eu recebi muitas reclamações de clientes meus, tá? Que estavam realmente sendo lesados pelo Nego Di. Não é verdade? Nego Di, de quê, né? E é claro que eu fiz aquela minha oferenda e me lembrei da ousadia que ele teve de ficar falando mal justamente de Xangô, meu pai de cabeça. Claro que rapidamente eu peguei e fiz um trabalho com meu pai, calma, cabeça ali, meu pai, e pedi pra ele, faça justiça na vida deste homem, que debochou tanto o senhor lá naquele local e agora tá lesando milhares de famílias. E aí, gostou, Nego Di, da justiça do meu pai Xangô? Caô? Olha só, Xangô, ele é o pai da justiça. É, aí aqueles que mexem, né? Com meu pai de cabeça, Xangô, caô, cabecilha. E aí, Nego Di? E aí, esposa do Nego Di? Tão gostando de agora, né, meu pai? Xangozar? E eu sou Kelly! Macumba no rabo de quem merece pra sua casinha cair. Porque eu tenho muito cliente que são aí do Rio Grande do Sul e outras regiões que estavam denunciando você, o que você tava fazendo pra mim do meu número de telefone de trabalho. E é claro que eu vim aqui falar com meu pai Xangô. O senhor lembra meu pai Xangô dele? O que ele fez lá dentro? O que ele disse do senhor, meu pai? Faz justiça na vida dele. Cabecinha, meu pai! Xangô tá fazendo. Obrigada por assistir até aqui, e não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações.